Ora, muito bom dia, Filipe Paulo de nome. Estamos aqui assim num dos sítios mais emblemáticos nos últimos tempos da Ilha do Pico. O Cella Bar, que foi uma ideia genial, vem aqui assim junto à orla costeira da Vila da Madalena servir uma série de pessoas, nomeadamente no verão, os nossos amigos visitantes do turismo. Mas para sabermos tudo, o Filipe vai nos contar como surgiu a ideia, em que é que se basearam para este desenho. Mas antes disso, Costa Ocidental, costumamos dar um toque especial personalizado a todos os nossos trabalhos. Então, para isso, gostaríamos de saber onde é que o Filipe nasceu e como é que foi a sua infância. Olá, bom dia. O Filipe é nascido e criado na Ilha do Pico. Apesar de ter estado alguns anos fora, nomeadamente em Lisboa, regressei em 2010 e foi nessa altura que surgiu a ideia deste projeto. Isto porque identificámos uma necessidade no mercado, que havia potencial nesta área e que o Pico tinha um potencial futuro enorme. E acreditando nisso, começámos a desenvolver a ideia e foram 4, 5 anos de projeto até chegarmos a 2015 e conseguirmos abrir a porta do Cella, neste caso. A sua formação profissional tem alguma coisa a ver com esta área ou nem? Não, a minha formação profissional é na área de gestão. Ah, muito bem, gestão financeira? Sim. Eu também sei que é exatamente aí que, paralelamente ao Cella Bar, o Filipe tem outro investimento que também surgiu após a sua formação. Sim, a minha profissão, digamos, é fazer projetos de investimento. O Cella foi um deles, neste caso nosso, meu e do meu colega Fábio, e pronto, foi nesse sentido. Tínhamos essa capacidade e aliámos a capacidade teórica, pusemos um projeto em prática. Eu não conhecia a base de onde nasceu esta infraestrutura. O que é que havia aqui? Havia apenas esta casa, a antiga casa, que recuperámos. E gostávamos muito desta localização porque, apesar de ser perto do centro, também ao mesmo tempo era afastado o suficiente para criar aqui uma dinâmica diferente. E então, depois de recuperarmos a casa, faltávamos aqui um elemento que nos cativasse. No fundo, queríamos fazer alguma coisa que fosse uma referência. E então, neste espaço, demos carta branca ao arquiteto para criar uma forma sem qualquer pressuposto, demos liberdade para ele criar uma forma diferente. No fundo, também para dar um pouco a ideia de, ok, temos um grande respeito pelo passado, mas também queremos aqui avançar, dar 2 passos em frente e mostrar que há futuro também. E pronto, depois surgiu esta forma completamente distinta, mais orgânica, que nos dá esse elemento de futuro. E de inovação, de modernidade. Esta base onde nós estamos a fazer a filmagem, junto ao edifício mãe, qual é a arquitetura disto? O que é que isto simboliza aos olhos do arquiteto? Aos olhos do arquiteto, pronto, o Fernando, para já convém contextualizar, é do Porto. Isto foi o primeiro trabalho realizado por ele nos Açores. E ao longo deste processo ele foi, pronto, foi-se tornando açoriano, mas foi absorvendo uma fase inicial, sobretudo, todo este contexto natural envolvente. E a partir daí o conceito de mar, de terra, foi-se juntando neste rola-pipas, no fundo, porque ele também depois foi adaptando os materiais e lá está o contexto em que estamos inseridos, uma paisagem protegida, em que a cultura da vinha tem uma influência muito grande. Tivemos que respeitar isso, porque só assim também conseguimos que eles entendessem o real valor deste projeto e pronto. É por aí. sabemos, é público dos prémios, não é? Que logo no início esta infraestrutura começou a ter. Quais são os feedbacks que o Filipe tem enquanto gerente, não é, desta infraestrutura? Mas também seria interessante saber o que é que isto tem custado ao arquiteto em fazer esta obra-prima, não é? O que é que vocês têm recebido feedbacks do mundo inteiro neste caso? Não, em primeiro lugar, é excelente sermos considerados o edifício do ano 2016 pelo maior site de arquitetura mundial. A semana passada fomos capa de uma revista da Design Interiors em Nova Iorque. Essas coisas obviamente que nos deixam satisfeitos, contentes, ao arquiteto também, sei que sim. Obviamente que atrás disso só traz coisas boas, não é? A notoriedade que se cria, as pessoas que nos chegam cá de todas as partes do mundo, desde a Austrália ao Canadá, em que já têm conhecimento do Cella, isso deixa-nos obviamente contentes Por um lado, obviamente temos que corresponder à expectativa, mas é sempre bom, não é? Continuando dentro desse movimento internacional que tem acontecido, de pessoas curiosas que se deslocam ao Pico e concretamente aqui ao vosso espaço, quais são as expressões que o Filipe e toda a sua equipa, quer as expressões, quer mesmo os comentários dessas pessoas? Sim, as pessoas, nós temos esse cuidado de, pela questão da expectativa, de perguntar muitas vezes se aquilo que viram, aquilo que estão cá a ver, se corresponde à ideia que formaram. E o feedback que eu tenho tido é que sim, e muitas vezes até supera as próprias expectativas criadas. Pronto, as pessoas, obviamente, com uma esplanada, com um mar a 180 graus, com uma ilha em frente, acho que deixa qualquer pessoa deslumbrada. E agora a expectativa empresarial, tem sido aquela que o Filipe imaginou no início, tem sido mais? Sim, obviamente nós sabíamos à partida que ia ser, especialmente o primeiro ano, que é sempre o ano zero, é difícil, e então para projetos que estão, ou seja, que são tão pouco na vanguarda, que são um bocadinho desafiantes, mais difícil se tornam, porque a compreensão inicial às vezes é um pouco mais complicado, mas passado essa fase e depois todo este reconhecimento exterior veio ajudar e pronto, eu penso que essa reconciliação está feita e que temos tudo para andar em frente. Esta infraestrutura está aberta só na época alta, dita conhecida do turismo, ou está aberta todo o ano? Não, está aberta todo o ano, se calhar com conceitos diferentes, com horários diferentes. No verão, obviamente que o peso da restauração tem um valor mais elevado. De inverno temos a música ao vivo, são fins de semana, são noites diferentes, pronto, para públicos diferentes e tentamos adaptar, temos que adaptar. Esta pequena, grande infraestrutura, novinha, não é, em folha, quer a ideia, quer a própria infraestrutura, está a servir-se para outros investimentos dentro do género, aqui assim no Pico? Não. Dentro do género não sei, agora que há outros projetos a surgir, há. Pode levantar uma pontinha do governo? Não, porque ainda estão numa fase muito inicial, mas sim, nós achamos que o Pico, o turismo tem um potencial enorme e precisa que o crescimento que se está a verificar, que seja acompanhado de um crescimento de outras coisas, pronto, e a partir daí, percebendo a necessidade e reunidas as condições, é avançar com os projetos sem medo. O Filipe pode estar à vontade para falar no seu investimento-mãe, que é a Invest, se nos quiser dizer, até porque muitas pessoas poderão ficar bem mais esclarecidas em que é que consiste basicamente. Portanto, uma pessoa precisa de e vai procurar o Filipe porque... A Invest, no fundo, dá apoio, dá uma consultadoria de gestão a quem pretende desenvolver um projeto, desde a sua fase inicial, da criação da empresa, até às candidaturas aos fundos de investimento comunitários, todo esse processo. É isso que fazemos. Que tem um horário laboral normal. Sim, sim, sim. O Cella Bar representa para si algo muito importante. Representa por ser um projeto em que... estou com ele desde o momento zero, não por ser desta área, porque nunca tive ideia de ter algo semelhante da hotelaria ou de restauração. Pronto, temos a componente de gestão. Agora, obviamente que criar uma marca, dar personalidade, é um desafio interessante, e depois vermos o percurso e ela crescer. Isso é muito interessante. Uma das coisas que eu acho que seria um sucesso enorme para vocês, nesta área aqui, seria ter, passando a publicidade à concorrência, seria ter algo tipo do Peter. Ter coisas com a vossa. Já lhe passou pela ideia? Merchandising, sim, já. Só que é bom lembrar que ainda temos apenas um ano de abertura, por isso... E é um ano em que, pronto, temos demasiadas coisas a acontecer, ainda não chegámos lá, mas está pensado, está a ser projetado. Agora também temos de ter algum cuidado, porque atrás de uma marca com o nome do Cella, tudo o que aparecer tem que ser coerente com aquilo que se está a criar, por isso tem que ser bem feito. E vai acontecer. Eu tive o cuidado de ver imensa gente a entrar no barco. Eu fiquei pasmo a olhar para aquilo e perguntei a um dos funcionários quantas pessoas estariam naquela viagem. Ele disse que não tinha a certeza, mas por volta de 250 pessoas. Dizia o que se falava no barco, a camada era entre média idade e jovem, portanto. Mas o que se falava ali eram dois temas. Uma viagem ao Pico com a dormida no Pico e era o Cella. Portanto, isto é, eu acho que é algo muito importante para vocês. Não, é bom. É bom para a ilha. Ainda ontem dizia, é bom para os Açores, o Cella ao ser falado está a projetar a ilha e os Açores. E sim, sentimos que o Cella é um dos pontos em que as pessoas querem visitar, a par da montanha do Pico neste momento, sim, sentimos isso. Filipe, eu penso que de uma maneira geral ficou aquilo que o Filipe bem entendeu de deixar para todos nós nesta pequena conversa e amável e simpática. Mas eu sempre deixo ficar um espaço no final das nossas conversas para que, se a pessoa quiser deixar uma mensagem aos jovens, aos menos jovens, todos aqueles que nos vão ver e ouvir no mundo inteiro, esteja à sua vontade. Não, em primeiro lugar, posso dizer que para visitarem a ilha, para visitarem os Açores, que são ilhas que merecem, porque têm uma beleza e pessoas que tornam estas ilhas especiais. E depois, obviamente, que visitem o Cella e que acreditem nas ideias, porque é preciso concretizá-las. Obviamente que nem tudo ao longo do processo é fácil, não é fácil, mas consegue-se. E o Cella é a prova de que, mesmo no meio do Atlântico, numa ilha pequena, é possível fazer coisas de caráter mundial. Eu vou-lhe agradecer imenso por esta entrevista, pela simpatia e amabilidade em nos receber aqui assim nesta emblemática infraestrutura junto ao mar, aqui assim a menos de 50 metros, como poderão ver nas imagens. E até uma próxima oportunidade, e que sejam muito, muito felizes, quando digo sejam, o Filipe e o seu sócio, e com toda a sua gerência e todos aqueles que colaboram para manter este ponto de encontro da Ilha do Pico no ativo. Muito obrigado.